Hoje faremos uma jornada diferente, não através da distância, mas para dentro, uma peregrinação de silêncio, um dia, sem uma única palavra falada. Em um mundo transbordando de ruído, o silêncio se torna sagrado. Quando paramos de falar externamente, finalmente começamos a ouvir internamente. A ausência de palavras revela a presença da consciência. Pensamentos se tornam mais claros, emoções se tornam honestas, a alma tem espaço para respirar. À medida que o silêncio se aprofunda, as distrações desaparecem e o divino se aproxima. Redescobrimos a voz que sempre esteve falando dentro de nós. Um dia de silêncio, para lembrar quem somos sem o ruído, para sentir o sussurro sagrado em cada batida do coração. Para voltar para casa, para nós mesmos. Você ousaria fazer esta jornada? Curta, compartilhe e se inscreva e junte-se a nós na peregrinação do silêncio.